Fala galera do canal Flávio Drone, beleza? Galera, o voo de hoje é aqui no Santuário Rainha do Sertão, que fica situado na cidade de Quixadá, no estado do Ceará. Eu já gravei um vídeo aqui, pessoal, com o filme X8 SE. Inclusive vou estar deixando um card aqui em cima, tá, para vocês darem uma conferida, que na verdade esse vídeo que eu fiz com o filme X8 não foi exclusivo aqui do Santuário, foi por toda a cidade de Quixadá. Ele finalizava com algumas imagens aqui do santuário, mas esse específico vai ser somente aqui do santuário, beleza? E vamos conhecer a história do santuário, pessoal. Santuário de Nossa Senhora Imaculada Rainha do Sertão, que é um templo católico situado a 12 quilômetros do centro da cidade de Quixadá. Fica a cerca de 555 metros de altitude no Morro do Urucu. Ele foi idealizado e construído pelo então bispo de Quixadá, Dom Adélio Tomazinho. Suas obras foram iniciadas em 1988, com a construção da estrada de acesso ao platô, onde seria construída a igreja. Em 1993, foi colocada a pedra fundamental e em 11 de fevereiro de 1995 ocorreu a inauguração. Em seu interior, existem painéis com as imagens da Virgem Maria, com o nome no qual é venerada em 27 países latino-americanos. Com um clima agradável, dispõe de gruta, restaurante, de onde se tem uma vista dos monólitos, lagoas e vegetação local, além de hotel, auditório e livraria. Próximo ao santuário, existem ainda trilhas para trekking e rampas para voo livre de parapente e asa delta. E nesse momento, pessoal, eu estou fazendo um voo aqui por cima da rampa de voo livre, né? E consegui flagrar aí um rapaz aí solitário tirando foto aí da paisagem, pessoal. Realmente o visual daqui é fantástico. E eu quis simular aqui para vocês, pessoal, a visão, né, que a pessoa tem quando está fazendo o salto aqui, ou de parapente, né, ou de asa delta. Vou ser bem sincero, pessoal, jamais teria coragem de fazer esse tipo de salto aqui, nem de parapente, nem de asa delta. É muito mais tranquilo e seguro, pessoal, voar por aqui com o drone mesmo, viu? Tem nem comparação. Mas para quem gosta, né, para quem curte, é uma experiência aí inesquecível. E o visual aqui é simplesmente fantástico. E galera, um visual como esse, hein, pessoal, merece um like, hein? Quem não deu, tá na hora, deixa o like. Quem não é inscrito, já se inscreve no canal, compartilha esse vídeo e ativa o sininho das notificações. Eu sempre estou postando um vídeo novo, geralmente é um vídeo por semana. Quando dá, eu consigo postar dois vídeos durante a semana, tá? E por isso é importante, pessoal, se ativar o sininho das notificações, que aí quando eu postar um vídeo, você já vai ser informado e vai contemplar com mais um local fantástico que o canal está trazendo aqui para vocês, beleza? E vamos dar continuidade com a história aqui do santuário. Na subida da serra, pode-se acompanhar as estações religiosas, com estátuas de 1,80 m de altura, retratando a paixão e ressurreição de Cristo. O santuário tornou-se ponto de romaria de fiéis cearenses e de outros estados. E agora, pessoal, é uma visão do ângulo oposto da Pedra da Galinha Choca, né? E eu vou estar deixando o um card aqui em cima, pessoal, para quem não viu o vídeo da Pedra da Galinha Choca do Açude do Cedro, vale a pena dar uma conferida, tá muito bacana esse vídeo. Todos os fins de semana, devotos e visitantes visitam o local, que também tem uma capela para orações, área própria para retiros religiosos e restaurante. Fevereiro é o mês de maior visitação ao santuário, devido às festividades da Virgem Maria. E os meses de maio, junho e dezembro também são bastante visitados aqui no santuário. E aqui, pessoal, a estrada da subida da serra, como eu falei há pouco, né? Tem várias simulações da Paixão de Cristo, e aqui é uma delas, né, com várias estátuas, que é bem bacana, é uma experiência bem enriquecedora, já na subida da serra, no caminho do santuário, que é uma parada obrigatória para quem vem a Quixadá. Então já fica o convite, mais um ponto turístico dessa cidade maravilhosa, e vale muito a pena, pessoal, vocês conhecerem aqui o Santuário Imaculada Rainha do Sertão. E fiquem aí com as imagens aqui do santuário, pessoal, e daqui a pouco a gente volta. Thank you.
Galera, e desse local, né, nesse exato momento, a gente consegue visualizar a cidade de Quixadá por inteiro. Então eu dei uma aproximada aqui com o zoom, né? Como eu falei no vídeo, são 12 quilômetros, né, do centro de Quixadá até aqui o santuário. E daqui do santuário a gente consegue ver a cidade por completo, né, a cidade de Quixadá por inteiro. É bem bacana, pessoal, é muito top. Pessoal, vou me despedindo, né? E já peço aqui mais uma vez para quem gostou desse vídeo e não deixou o like, tá na hora, pessoal, deixa o like, né? Ative o sininho das notificações, como eu falei que é importante para vocês ficarem sabendo. Sempre que eu postar um vídeo novo, vocês ficarem informados, tá certo? E quem não é inscrito, se inscreve no canal, beleza? Pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Forte abraço, fiquem com Deus. Que a Nossa Senhora, Rainha Imaculada do Sertão, nos abençoe. E até o próximo vídeo, galera. Valeu!